bem com vocês? Aqui quem fala é Groselha assim, e hoje a gente tá fazendo uma slime. Água pura. Água pura. Tá no ponto, tá no ponto. Meia hora batendo já e na esperança de endurecer. Olha lá, mostra aí pra galera. Chamar mais umas 3 pessoas pra revezar aqui pra endurecer esse slime. O que vocês usaram aí, gente? Ó, a gente usou aqui água boricada, corante de bolo e cola. Vai dar certo? Vamos ver. Corante de bolo. Estamos encaminhando pra derrota. Não vai dar certo não. Tá maneiro isso aqui não. Olha só. Ó, tá maneiro não. Olha aí, confere com a gente. Tá maneiro? Meia hora batendo? Tá não. Tá maneiro não. Vai, Felipe, tira tua onda aí, bate um pouquinho agora. Tá bom. Ó, eu vou bater na velocidade do flash. Não segue essa dica aí não, hein? É água pura. Tá bom, Felipe, então sou sua mão já anda aqui. Meu pai já botou. Ó, meu pai fez. Meu pai fez M por causa que ele botou água boricada demais. Ô pai, tira essa cara. Aquela de batedeira. Cara de batedeira não tem cara. Agora tá no ponto. Agora tá no ponto. Agora tá no ponto. Agora tá no ponto de endurecimento. Agora tá no ponto de jogar fora. Tá bom, vamos fazer. Valeu, galera. Valeu.